postou finalmente o primeiro vídeo do meu canal. Uhul! E pra comemorar, eu comprei esse negocinho aqui, ó. Caraca, que sujeira. Vou ter que limpar tudo isso. Droga. Caraca, vou ter que limpar isso aqui mesmo. E eu fiz muita merda de sujeira. Droga. Ah, beleza, pra inaugurar o vídeo, né? Tá, deixa eu dar uma ajeitadinha na câmera, porque o assunto agora vai ficar sério, entendeu? Esse assunto é muito polêmico. Aí, o tema de hoje é o que eu queria ser quando ser adulta. E se você tá na escolinha e ainda não respondeu essa pergunta e tá se sentindo pressionado, calma. Que você vai ter que responder um dia, meu querido. Então fica ligeiro. Se você não responder, ainda vai responder quando ser criança, ou ser adolescente ou ser adulta. Porque a pressão vai na vida inteira. E se você não responder quando ser adulta, vai vir assim na sua cara. Queima! Porque quando ser adulta, minha filha... Sem pressão, sem pressão, sem pressão. Meu Deus, você é contra a pressão, não é? Então, eu sempre quis ser artista, na minha vida inteira sempre quis ser artista. Porque eu era da época da Bruna Marquezine pequenininha, da Marina Rui Barbosa, não é verdade? Porque antigamente a gente assistia novela, né, galera? Não é esse negócio aqui de youtuber hoje em dia que tem. A professora perguntando o que eu queria ser quando crescer, amiguinho perguntando o que eu queria ser quando crescer, parente perguntando o que eu queria ser quando crescer, até que chegou um dia que minha mãe perguntou: mas o que você quer ser quando crescer? Eu olhei pra ela e falei: mãe, uma engenharia? Uma medicina? Cara, eu respondi o quê, meus queridos? Rica! Claro, quem é que não quer ser rica, hein? Hein? Eu respondi pra ela o quê? Que eu queria ser artista. Você acha que ela deixou? Não, meu querido. Então o que eu fiz? Fui para o favorável Google, mãe de todos. Um beijo, senhora Google, que tá em casa assistindo esse vídeo, que eu tô ligada. Né? Então eu entrei lá, pesquisei. Escola de atores, escola de artistas, escola para músicos, dança, canto, interpretação. Falei, opa, interpretação, minha chance. No site estava escrito: venha ser a estrela da TV brasileira, ser o protagonista de alguma novela. Quem não quer, não é verdade? Eu falei, ah, vou entrar aí, né? Aí entrei lá no site, me cadastrei como boa menina. Falei, putz, tem que levar uma de maior de idade, que eu era menor de idade, então tem que levar mamãe e papai. Falei, cara, se eu falar pra minha mãe não vai deixar. Eu tenho certeza que minha mãe não vai deixar. Então inventei o quê? Que era uma escola de inglês e eu tinha ganhado uma bolsa. Ai, quem nunca mentiu pra mamãe pra conseguir alguma coisa? E mãe, eu ganho... Aí eu cheguei na minha mãe e falei, mãe, eu ganhei uma bolsa de inglês e você tem que ir lá assinar, tá bom? Vamos lá? Se você já fez book, tá ligado aí de casa, se você já fez coisas de teatro, coisa de dança, coisa de música, você tá ligado que é tudo no fim do mundo. Cara, é tudo mais de 2 horas pra você chegar. E pode ter certeza que é isso mesmo. Então eu fui conversando minha mãe no meio do caminho. Mãe, então, não sei o quê. Sabe aquela história de ser artista? Então, aí chegou lá na porta, tava lá. A escola de atores para iniciantes. Nossa. Minha mãe ficou bruxa. Aí minha mãe deu um esponho na calçada. E na mesma hora que aconteceu isso, outra mulher me ligou, porque eu cadastrei em vários sites, né, que eu tava desesperada. Aí falou, Elis, você pode vir fazer o teste, você precisa trazer uma maior de idade pra assinar por você. Eu falei, puta, eu ia pra minha mãe xingando na calçada. Eu falei, caramba, mano, precisa mesmo? Ela, precisa. Aí liguei pra parente, liguei pra pai, liguei pra fulano, liguei pra psicana, ninguém quis. Eu falei, cara, deixa eu pensar uma coisa aqui. Eu acho que eu vou ser a minha própria adulta. Por que não, hein? Como toda boa moça, o que eu fiz? Menti pra minha mãe. Falei, mãe, eu vou dormir na casa de uma amiga minha. E minha mãe não tá querendo deixar. E se você tem uma amiga e já falou pra ela ligar pra sua mãe, pra sua mãe deixar você dormir na sua casa, parabéns, porque eu fiz muito isso, galera. Parabéns, eu fiz. E não foi uma, não foi duas, não foi três. Foi mais de 3 vezes. E eu tenho certeza que você já fez isso. Falar pra sua amiguinha, ligar pra sua mãe, pra sua mãe deixar. Você não tem vergonha na cara, não? Eu também não. Aí minha mãe deixou. Só que ela falou assim pra mim, Liz, você tem que voltar tal hora. Eu falei, putz, eu tenho hora pra voltar. Agora eu fui. Aí beleza, fui. Dormi na casa da minha amiguinha. Né? Né? Aí chegando lá na minha amiga, eu passei aquilo tudo de maquiagem. Apareci mais adulta. Que parecendo patati patatá. Quem nunca já viu um patati patatá andando na rua, hein? Hein? E quis dar uma bela de uma risada na cara da pessoa. Esse dia era eu, de patati patatá. Aí peguei 3 sutiãs, claro que da minha amiga, porque eu era uma tábua, não tinha nada, né? Minha amiga já era muito linda, maravilhosa, já tava pegando geral ali, eu não. Daí peguei 3 sutiãs de bojo com ela, pus aquele salto vermelho grande, que eu não sabia nem andar de salto, mas beleza, vou explicar depois, mais tarde, o que aconteceu. Daí pus aquela jaqueta de couro vermelha, que se você acha que você tá arrasando na balada com essa jaqueta de couro vermelha... Não. Não tá arrasando, não. Botei um short bem curto e fui, meu querido. E naquela época, pra quem não sabe, a gente não tinha muito Google Maps.
Então a gente se perdia muito no meio do caminho, ou a gente perguntava pra fulano ciclana, a gente se perdia muito, eu não sabia pegar ônibus também, detalhe. A gente tava meio que anoitecendo, mas eu fui com a minha garra e minha coragem, que é aquele sonho meu, meu sonho meu, entendeu? Minha casa e minha vida. Beleza, não sabia andar de salto, chegou lá naquela rua, tava chovendo, aí eu caí, cara, na rua mesmo, fiquei ralada, então fiquei parecendo uma travesti anão. Mindinga, porque rasgou a minha calça, rasgou aquela jaqueta de couro que era vagabunda da 25 de março, que eu tinha comprado por R$35 da promoção. Eu tava muito zoada. Daí eu cheguei lá na calçada do teatro e tinha um cara que ele tava fumando e rindo da minha cara, porque ele tava vendo lá de cima. Aí eu fiquei, cara, esse cara tá me deixando nervoso. Vou pra cima dele. Eu falei, não, deixa pra lá, porque eu tenho um teste pra fazer, eu vou focar nesse teste, né, que eu tenho que fazer. E o cara rindo muito. Tipo assim, tá indo no teste, tô nervosa, já tô parecendo patati patatá, travesti anão, com um cara rindo na calçada, minha mãe ali com a pressão que eu tenho que voltar. Que eu fiquei sabendo que ela ligou pra minha amiga depois, e minha amiga foi mó cagueta e falou que eu não tava lá. Falei, ai, trouxa. A minha mãe começou a ligar pra mim desesperada, então tava uma pressão danada. Mas eu fui, na cara e na coragem, fiz o teste e passei. Pô, passei no teste, aí chegou na calçada, eu fiquei, caraca, meu, e agora que eu não tenho ninguém vacinar? Porque eu comecei a ficar muito desesperada. E o cara rindo ali na calçada e fumando. Eu falei, cara, esse cara tá me tirando. Aí eu falei, cara, eu não vim aqui à toa. Aí eu comecei a olhar pro lado, vi mendigos. Eu falei, eu vou comprar um pão pra esse mendigo e falar pra ele que ele é o meu pai. E aí eu falei, não. Aí eu comecei a ficar muito desesperada e apareceu um carinha. Aí falou assim, dá licença. Eu falei, oi. Qual que é o seu nome? Eu falei, Elisa, ele. Por que você tá tão desesperada, Elisa? Aí eu falei, porque eu passei, só que eu não tenho ninguém pra assinar, o que que eu faço? Aí a gente pode fingir que somos primos e eu assino por você. Aí eu falei, ah, é? É. Só que assim, o cara, ele era afro, muito afro, assim, com os dreads, assim, todo diferentão de mim mesmo. E eu era muito branca, mais branca do que isso aqui. Eu já fui mais branca do que isso aqui. Você imagina? Então na fila a gente começou a dar um monte de risada, mas tinha que incorporar o personagem. Porque assim, a gente era muito diferente, meu. Ia dar errado, né? Mas a gente tá com a fé que ia dar certo. Aí chegou lá na moça, moça, oi, tudo bem? Você vem assinar? Esse aqui é quem? Aí eu, oi, esse aqui é meu primo. Aí não deu, cara, a gente começou a dar risada. Aí o cara da calçada ria e misturou com a nossa risada. A mulher não acreditou, aí eu voltei pra calçada, fiquei nervosa lá na calçada. Falei, caramba, que... Eu não vou conseguir, porque minha mãe tava me ligando também. Eu falei, caramba, eu tô na maior pressão, o cara rindo. Eu falei, vou tirar a satisfação com esse cara, tá? Porque eu não vim aqui à toa com essa cara de patati patatá. Andando nesse salto que nem sei andar. Vou lá tirar satisfação com esse cara. Fui lá, falei, dá licença. Aí ele, oi, Elis. Aí eu falei, opa, como é que você sabe meu nome? Aí ele falou assim, Elis, eu tava te observando desde o começo. Eu falei, eu percebi. Eu percebi que você tava rindo da minha cara também. Isso daí eu também percebi. Ele falou assim, não é que eu tava rindo da sua cara. É porque eu achei você genial. E por acaso eu sou dono dessa escola. E eu vou assinar por você, porque eu acho que você vale a pena. Aí eu falei, o quê? Você é dono dessa escola, mano, e vai assinar por mim? Eu falei, pronto, meu sonho tá realizado. Aí fiquei mega emocionada, ele assinando por mim, lá, sabe aquela coisa lá emocionante? Minha mãe ligando pra mim, eu falei, minha mãe tá me ligando, tem que sair correndo. E não me pergunte como é que eu consegui chegar em casa, mas cheguei em casa, né? Aí deu uma enroladinha lá, deu tudo certo, né? Porque a gente sabe, nós que é adolescentinhos, nós sabe enganar a mãe, mas a mãe sabe da verdade, né, galera? A mãe sabe de tudo, né? Beijo, mãe. Você pergunta pra mim, Elis, como é que sua mãe deixou você fazer as aulas? Bom, minha mãe não deixou, não. Mas eu fui lá e fiz. Mas assim, usar uma tática. Era sábado de manhã meu curso, propositalmente. Sábado de manhã, minha mãe não costuma acordar cedo. Então eu pulava da janela, ia pro curso escondido, fazia o curso, voltava correndo. Claro que meus amigos me ajudavam super, meus amigos lá do curso. Primeiro dia eu expliquei o que que se passava, né? Porque até então, quem deu aula pra mim pelo primeiro dia foi o dono da escola, né? Então ele já tava ciente do que tava acontecendo. Chegava pra voltar, eu dava a volta na casa de novo. Dava aquela exclamação toda da minha mãe que tava lá na cozinha e etc. Aí voltava, pulava na janela, me trocava, punho em pijama, tirava maquiagem, bagunçava o cabelo e falava, mãe, bom dia. A cara de pau minha que eu tinha, né? Ainda tenho, né, galera? Tava fazendo YouTube aqui, né? Nós tem cara de pau, né? Aí ia fazer apresentação, voltava, nada aconteceu. Fazia apresentação, voltava, nada aconteceu. Fazia apresentação, voltava, nada aconteceu. Sim, eu sofri um pouco, porque, tipo assim, é o sonho da sua vida, tá sendo realizado. E aí fazia apresentação, sei lá, pra 500, 1000 pessoas. Daí chegava em casa e nada aconteceu. Nada aconteceu, não é? Isso começou a dar saturação. Até que um dia eu fui pro camarim, porque assim, todos os atores foram falar com seus familiares, etc. Falei, não tem ninguém pra falar, vou tirar minha maquiagem e ir embora. Beleza, fui lá no camarim tirar minha maquiagem, aquela coisa lá de artista. Aí minha amiga veio atrás, ela falou, Elis, tem uma pessoa aí querendo te ver. Aí eu falei, mas não tô esperando ninguém. Ela falou, mas tem uma pessoa. Aí eu fui andando assim pelo palco, os holofotes ainda tava ligado, então você não enxerga muito quando você olha nos holofotes, né? Aí eu fui andando, vi uma senhora ali longe. Familiar essa senhora, não?
Aí andei, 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 e conheci que era minha mãe. E minha mãe chorando em prantos, assim, etc. Eu pensando que ela já ia pegar um chinelo aqui do bolso, já ia me dar, assim, na minha fuça. Mas não foi isso que aconteceu, não. Ela pegou, estendeu os braços e falou: mil desculpas por tudo que eu fiz você passar. E eu sei, eu vi hoje o tanto de talento que você tem. E eu quero te agradecer por você ser minha filha. Daí chegou meus irmãos chorando, chegou meu pai, chegou todo mundo, aquela emoção toda. Eu falei: eita, que vai aparecer as câmeras aqui, que isso aqui é pegadinha, o que tá acontecendo? Foi real, todo mundo me abraçou. E hoje em dia minha mãe faz publicidade, propaganda, faz marketing, faz essas coisas assim pra me ajudar na minha carreira. E essa foi minha história e a mensagem que eu quero passar nesse vídeo, aquela frase clichêraça, mas eu sei que toca no fundo do coração de vocês também, que é: se você pode sonhar, você pode realizar. Então é isso, gente, vocês têm um sonho, vai atrás, porque todo lugar, em todo momento, em todo relacionamento, em toda profissão, vai ter obstáculo, sim. E esse obstáculo é bom porque te fortalece no futuro e pra você chegar e falar: olha, foi treta, mas eu passei por aquilo, não é? Ah, então é isso. Se vocês gostaram desse vídeo, foi feito com muito amor e carinho, curte, comenta, compartilha. Meu Deus, eu estou falando, curte, comenta, compartilha. Ai, eu sou youtuber. Todo mundo tem uma história pra contar, então comenta aqui embaixo, comenta o que vocês querem ver. Não se esquece de me seguir em todas as redes sociais, vou deixar aqui o link na descrição, tá bom? E um beijo, um queijo e até o próximo vídeo.